Kende te presentar Street Legal Night and Grip Show 28 de September. Sim, 28 de September. Ribun de Pierna, nossa bairro pista de Palo Marga. Começando por 16 horas da tarde, unicamente 10 florins. Megateca Xenino Pony Ambiente, Happy Hour com cerveja presidente por 18 horas com 8 horas. Lotin Premium Bar, Beer Contest e Hobby Premium. Categoria Auto, primeiro lugar, 1500 florins. Bromer, 800 florins. Scooter e Quart, 350. E Guapa Botaclapa e Drift Show, sim! Também tem Drift Show, de sub auto e pista. Não perde! Xabierne wordt die 28 de september. Kijk naar onze koe Monkey. Komt er nog een stukje maas die auto voor preparatie en patiën kijken? Bom, we zijn met de bezig met mijn auto, mijn S4 mes, maar ik nog niet de klap van Xabierne. Maar met de bezig met een Skyline met een high FIA. En toen is het om je bij te kunnen presenten. Conta-nos algo mais de Kukins auto, de bike, que marca de auto, motor, horsepower, tu cos. É um Skyline branco, RB25 turbo, sowieso, então tem um 450 horsepower, né, tem mais ou menos. Alright, e ganha aqui tem papiaco, um papiaco spooky, amigo spooky do bom brother, um papiaco nele, uma cabinha meio bisseco bota vini, com bota honorable, cai aqui também. Ah, pode vai bem, ah, pode algo preparar. Mas se como eu entendi, pode tanto luna sem core. E ganha aqui tá train, e ganha aqui tá all out, que men. Com a mesmo vai trazer para saque, que men. E ganha aqui tá train, que men. Bom, já, vou começar. A mim tá rust. A mim tá, ora mim tá riba pista, mim tá assim, mico. Mim tá papia muito, pero mim pô bisa sigo. Mim tá bem para apresentar, mas sou. Já, mané tu ainda sana, não conhece mim bom cabana will, que men. Ti quiere sentire un problema per me, non mi dovori molto che con no. A mio momento, chi è in cubin, mi ti passa raspa. Ehi, posso ascoltare, no? Chi è in cubin, ti passa raspa, chi do? Monkey, botin tubo fence da wabo que men, hope que entra esperava para babin core, conta tubo fence tan, kiko não tava esperativo e invitando para riba. Pueblo de Aruba te queda cordialmente invitado para bin Xabier na uma palomarga, o mesa, conta baita hot. Chega. Salpa afuera, aquí cabe todo el que
Street Legal Night and Grip Show 28 de september. Sim, 28 de september. Ribun de Pierna. Nossa bairro na pista de Palo Marga. Começando por 16 horas da tarde. Unicamente 10 florin. Megateca Xenino Pone Ambiente. Happy Hour com cerveja presidente por 17 horas com 8 horas. Lotin Premium Bar, Beer Contest e Hopi Premium. Categoria Auto, primeiro lugar, 1500 florin. Bromer, 800 florin. Scooter e Quart, 350. E Guapa Botaclapa e Draft Show, sim! Também tem Draft Show, Jesus, Auto Riba Pista. Não perder!